Fala galera, esse é mais um Caminho do Nocaute. Hoje nós vamos trabalhar uma combinação seguindo a linha do último no Caminho do Nocaute. A gente vai trabalhar uma combinação utilizando braço e perna também. A gente vai utilizar uma finta do jab, que é um golpe muito utilizado, voltando com um direto, um cruzado e um chute low kick na perna. É uma combinação muito rápida e potente, pode ser terminada com um nocaute também, beleza? Vamos lá, vai ficar em guarda, um de frente com o outro. O meu amigo japonês vai trabalhar um jab, que é um golpe de linha na longa, também um golpe muito rápido e muito utilizado. O Fábio vai fazer esse pêndulo, um meio pêndulo, voltando com um direto, um cruzado e saindo, utilizando um chute low kick na coxa. Lembrando sempre, nesse pêndulo você faz uma meia lua, ó, você contrai, comprime seu abdômen como se fosse um abdominal no solo, um abdominal oblíquo, saindo no lateral, dando o ombro para o seu adversário. Não pode correr muito, porque se você correr muito você fica muito visível a uma joelhada, a um contragolpe de braço também do japonês. Você sai o suficiente para passar o braço, voltando com direto, um golpe de linha na longa, um cruzado, que é um golpe muito forte de linha na curta, dando um passo pêndulo para o lado e saindo com um chute low kick na coxa. Esse passo, ó, dá de novo o passo para lá, é a segurança que ele não vai levar nenhum golpe de braço, ó, um contragolpe do japonês de braço, beleza? Vamos lá, faz a combinação inteira, finta, direto, cruza, passo, chute, isso, de novo, um, dois, três, quatro, combinação muito rápida, muito forte e muito utilizada no mundo da luta, tanto no MMA quanto no Muay Thai, no kickboxing, beleza? Então galera, esse foi mais um No Caminho do Nocaute. Passamos também uma combinação de braço terminando com perna, uma combinação muito utilizada, muito forte e muito rápida. Hoje contamos com a presença do Fábio e do japonês aqui, que são alunos e treinam com a gente, atletas da equipe David Silveira. Lembrando, procure academia credenciadas, que tem bons profissionais da área que possa te ensinar. Essa combinação tem que ser feita várias vezes para que possa se tornar uma combinação muito útil, né? Uma combinação perfeita. Também agradecer a nossa patrocinadora www.sportfail.com.br, que cede todos os equipamentos para os atletas e para os alunos aqui com preço reduzido. Dê uma entrada lá, uma olhada aqui, que é bem legal. Beleza? Obrigado e até a próxima, galera.